Senhora Presidente, Senhoras Deputadas, Senhores Deputados, o que discutimos hoje não é hermenêutica jurídica. O que discutimos é uma matéria política, em primeiro lugar. E a matéria política é estranha, vinda de onde vem, vinda do Partido Socialista, porque todos nós aprovámos aqui por unanimidade uma lei que tinha um sentido, que nós considerámos que estava aquém das necessidades. Nós queríamos uma redução de 50% dos gastos e das despesas das campanhas eleitorais. E queríamos até mais, queríamos um corte estrutural e não apenas um corte conjuntural. E todos entendemos que isso era necessário, fizemos-lo aqui em conjunto. Ao longo de toda a preparação da campanha eleitoral, todos os partidos dialogaram com a entidade de contas, perceberam quais eram as regras e qual era o montante, e o montante efetivamente estendia a 36%, à exceção do Partido Socialista. O Partido Socialista entendeu, neste caso, ser mais esperto do que os outros para procurar ganhar vantagens na lei. Mas não vale a pena, não é ético, não é sequer republicano vir aqui discutir uma matéria que foi uma tentativa de aproveitamento individual, subjetivo e autónomo do Partido Socialista contra a prática política geral de todos os outros partidos. E, portanto, nós não aceitamos isso. E, portanto, politicamente tínhamos um entendimento, teremos que o resolver agora do ponto de vista jurídico. Teremos que o resolver do ponto de vista jurídico. Mas não será seguramente com discussões florentinas acerca da lei que o vamos resolver. Não vai ser com esse tipo de discussões. Teremos de encontrar aqui uma solução para fazer prevalecer esses cortes, porque assim o exige a política. O exercício da política, o prestígio da política, a ética da República que o PS gosta de reclamar, mas quando chega a hora de pagar contas não está de acordo. Para uma intervenção, até...